acted as accomplice to the attack on Mother Base. He then provided support to Skullface. Conspiring with Eli, he repaired Sahelanthropus in secret. His research materials caused the leak at the quarantine facility, which in turn caused the Walbachia mutation, letting the parasites off their chains. We lost a lot of good men. He also stands accused of murdering one of his own family, hiding the body. I haven't killed anyone. The rest is all wrong, too. The inspection was supposed to help everyone. I sacrificed myself for my companions just as much as any of you. Why won't you believe me? The prosecution calls a witness. Strangelove's gravestone, haunted by her phantom. It's just a machine. Huey! Damn it, Huey! Open it now! Please! Let me out! Kill me! It recorded it all. Everything. Everything you did living together. How could a machine? You forced your own son into the cockpit of a Metal Gear. A test subject. Hal. His mother had to hide him away. And for that, you locked her in that coffin. No! She did it herself! It was suicide! And even if I did, what right do you have? There's more. We have you to tell us everything you've done, everything you've thought, all this time. 9 years ago, you agreed to the inspection in return for Cypher's guarantee that you'd be spared. I thought it was real! We've reviewed into everything else that's happened since you arrived here. Please. Guilty! All counts. Kill him! Kill him! Kill him! Kill him! Kill him! We exist outside the law. What should we do, boss? Just give the order. We'll handle the rest. Prepare a life raft. Big enough for one. Food and water, too. Boss. He's leaving. He's responsible for all of this! Think of all the men! He didn't lose a damn thing! This is the enemy! And he's here on his knees! Us. You are right. He is not one of us. But we are not responsible to judge an enemy. He leaves Mother Base, and that'll be the end of it. Touch me! I'm innocent! You're the murderers! Snake! You should be in this boat! There'd have been no inspection if it weren't for your precious nuke! I risked my life trying to save you all! How can you do this?
Am I the only sane one here? It's not my fault. Look, you can't discard your phantoms forever, Doctor. Son of a bitch will make it, you know. I can see it now. In no time, he'll be telling tales about the black-hearted Diamond Dogs. The Shining White Knight, blabbering on about our injustice, hiding behind his fool's idea of morality. And all the other fools will stand around, nodding with every word he says. No. One day he'll see through the lies he's built up, realize what kind of man he really is. What goes around comes around. You can't run from yourself forever. Fala rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Aqui quem fala com vocês é o Homem. Jeito diferente começar o vídeo aí, né? Porque não tava acontecendo nada no jogo, eu tava fazendo uma. Fiz acho que umas duas side ops pra ver se acontecia alguma coisa. E na segunda side ops foi direto pra cutscene que vocês viram aí no começo do vídeo. E eles liberaram o Huey embora, porque ele fez uma par de merda, certo? Então vambora. Caraca, olha. Então eu não sei se vai liberar alguma missão nova. Eu espero que sim, porque só tem missão de em dificuldade aumentada, mas, pô, eu não vou repetir missão que eu já fiz. Só porque tá mais difícil. Tem graça. Se fosse missão difícil, que eu nunca fiz, ainda vai, mas porra. Então vambora continuar aqui. Show. Boss, maybe you realize by now, but there's no other way to say it. Quiet's gone. She pulled her camo stun and stowed away on a departing chopper. After pinpointing which she took, we figured out her destination. Afghanistan. Get after her. Only you can do this. Boss, sorry, I told you this would happen. I wish I could say good riddance, but Quiet knows too much about us. We can't just leave her out there. Remember what you told me when she first got here. One of these days, we're gonna have to kill her. When the time comes, I'll pull the trigger. I'd say that time has come. Beleza, então é o seguinte. Pelo que o Assange acabou de falar, né, a Quiet fugiu. E a gente vai ter que buscar ela agora, tá certo? Então, vamos lá. Fazer essa missãozinha aqui, pá. Cadê missões? 8, liberou 8, caraca. Ó, essa é a missão principal. A verdade, o homem que vendeu o mundo? Não. Qual que é a missão? Será que é essa daqui? Que não, né? Mas que porra é essa, cara? Liberou umas missões aqui, mas não liberou missão. Aí, ó. Sarahanthropus. Tudo que eu já fiz já. Bom, só liberou essa daqui. Mas essa daqui foi a primeira missão, não foi, ó? A verdade. Ó, o homem que vendeu a verdade. Bom, eu não sei, então eu vou fazer essa missão aqui. Porque eu não faço ideia do que fazer aqui. Será que eu tenho que fazer isso daqui? Porque, pelo que eu estava entendendo, eu tinha que fazer uma missão com a Quiet. Ó, também tá faltando uma missão aqui. Deixa eu ver se tem alguma side ops.
a Quiet. Aqui, ó, proteger Quiet. Ah, acho que tem que fazer essa daqui. Entendi. Então, ó, eu vou ter que fazer essa side ops. A side ops 150, que é proteger a Quiet. Então, vamos selecionar aqui, né? Sim. Caraca, será que eu desço perto? Desço longe? Não sei, hein? Será que eu desço perto? Eu acho melhor descer perto, né? Bom, eu não sei o que vou ter que fazer, então vambora. Ai, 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 viu? Vambora. Selecionei aqui. Pô, ainda bem, pelo menos tem como me planejar aqui, né? Bom, como eu não sei o que eu vou encontrar, vou selecionar alguma arma pesada, velho. Mais de... O que não tem bastante? Ah, mais poder, né? Essa aqui também é boa, né? Mas aqui, pelo menos, eu posso usar granada como alvo, né? Olha lá, conversão para granada. Aumenta o raio. Bom, vou pegar essa porra aqui mesmo, foda-se. Eu vou colocar arma grande, velho, porque eu não sei o que eu vou encontrar. Vou com meu braço imobilizador. O que tá faltando eu colocar aqui? Eu já tenho tudo aqui. Já vou colocar essa porra aqui, que eu não sei o que é. Eu acho que eu tenho tudo. Ferramentas. Ah, quero bloco de minhoca. Pode equipar aí. Beleza. Então vamos iniciar a missão Ops Paralela 150, proteger Quiet agora. Assim que possível, irmão. Bom, não sei o que eu vou ter que fazer nessa missão. Eu já vou preparado, velho. Não deu nenhum detalhe ali do que a gente vai ter que fazer. E como a Quiet era boa em... Eu não sei se ela vai querer me matar ou não. Era boa em sniper. Eu vou pegar logo uma bazuca, velho. Se ela aparecer... Mano, se ela vier com violência pra mim, né? Eu já dou uma bazucada logo. Bora. Olá, Big Boss. Let's go! Olá, Big Boss! Show! Não sei nem onde eu tô. Olha, tem um caminhão ali destruído. Vou ter que ver muito bem aonde que eu vou ter que ir. Descer? Então, beleza, vou descer aqui. Bom, vamos ver onde é que eu tenho que ir. Só tem que ir aqui em algum lugar proteger a Quiet. Mas onde que eu vou? Eu não sei pra onde que eu vou. Deixa eu ver. Bom, eu vou sem carro, velho. Tem uma vilinha aqui pra trás, tá? Opa! Tem uma coisa ali, ó.
Provavelmente a Quiet deve estar fudido aqui, né? Acho que eu devia estar meio sniper, viu? Eu vacilei. Quiet should be around there somewhere. Beleza, deixa eu marcar todo mundo aqui, amiguinho. Vamos lá. Tá, bom, a gente não vai estar nessa casinha que tá cheia de maluquinha ali, velho. Deixa eu só tentar marcar aquele cara ali que tá escondido ali atrás. Vem pra cá. Ah, não, ele tá lá dentro. Deixa eu ver. Beleza. Então, deixa eu já me preparar aqui. Devagarinho. Quiet, cadê você, minha filha? Deixa eu meter bem na cabeça. Droga, errei. De longe é bem difícil de acertar, mas... Toma. Show. Bem. Acho que era melhor eu ter resgatado alguém ali, hein? Quem, meu filho? Ué? Não entendi. Será que era isso a missão? Descobrir onde é que tá a Quiet? Como é que ela proteger a Quiet? Estranho, mistérios. Bom, não sei, né? Vamos ver qual é que vai ser agora, hein? Ih, começou o episódio 45, uma saída silenciosa. Ah, meu Deus do céu. Jesus Maria José. Então, vamos lá, né? Caraca. Boss, we've gone over the prisoner transport log you found. Quiet was grabbed by the Soviets and moved to Lamahate Palace. Puta, justo falar, velho. Lamahate Palace. Make your way there. Tá bom. They lost a lot of men to her. Can't blame them for wanting payback. Caraca, tem tanque lá. I think it is time you knew. Quiet was carrying vocal cord parasites. The English strain, to be precise. The third English pair, Skullface, was using her as a vector. An ace in the hole if his assassination plan failed. I knew it, but Quiet chose not to speak. She told me the situation. Navajo, the only language to which the parasites do not react. If
If you found out, she could not remain among you. And yet, she refused the Wolbachia treatment. Why? Because part of her still wanted revenge. Against you. Revenge against the boss? In order to stay here, she took a vow of eternal silence. But then, that sudden mutation showed this was not enough. As long as the parasites were inside her, she could not predict what might happen. And that's why she took off? Sacrificing herself to make sure the English strain died with her? Maybe. Or maybe she only wants to infect the world. Whatever her plan, we can't let her go free. The vocal cord parasites are the last of Skullface's legacy. It's up to us to erase it. Boss, the targets are quiet and the English strain she's carrying. Your objective is to extract her. But if worst comes to worst, she may have to be eliminated. And the parasites. We don't know for sure what Quiet's up to, but we need to secure her ASAP. She's being held at Lamar Hate Palace. Make your way there. Ah, não quero matar Quiet não. Quer ir? Ninguém. Bom. Vem, Didi. Aqui por cima, né? Que vai que dá ruim. Caraca, velho. Será que eu vou ter que matar Quiet? Eu não quero matar Quiet. É uma gente boa. Quer dizer, é mó gostosa, né? Bem na verdade. Vamos devagarinho. Bom, pelo menos tá parecendo que não tem ninguém ali, né, velho? Estranho, hein? Tá falando que tem, vai ter uns tanques ali no início da missão. Entenderam? Acho que não vai ter ninguém, senão o D-Dog já teria latido. Vou pegar esses Berenganites aqui, né? Deixa eu olhar uma picha. Tá aqui. Tá por aqui a Quiet. Show. Então vambora. Posso subir pra algum lugar aqui, ó? Deixa eu ver. Não dá não. Dá pra ir pelo cantinho. Então vambora. Vem, Didi. Vem que o bagulho ia ficar tenso agora, hein? Pera aí. Deixa eu subir aqui. Não. Aqui. Não. Não tem nenhum lugar por aqui, não? Não. Que merda, hein? Porra! Meu negócio. Acho que não vai ter nenhum lugar pra subir, não, cara. Com certeza não. Tá, então vambora. Aí, Didi! Cuidado que faltam 200 metros só. Cara, mano, não tem ninguém, velho. Tá uma coisa errada, hein? O Didi não tá pegando nenhum inimigo. Muito estranho. Não estou curtindo, hein? E olha lá, ó. Mano, isso aqui tem alguma coisa errada, hein? Entendi nada. Coitada da Quiet, velho. Ugh.
que ela não usa os poderes dela? Caraca, velho. Nossa, velho. Eita! Toma. Tá demorando, né, pra fazer alguma coisa? Meu saco, velho. Nossa, ele estraçalhou o saco do maluco, João. O Tank. A Big Boss. Nossa, velho. Caraca. Nossa, velho, só um saco, coitado maluco, velho. Perdeu o saco. Caraca, viado, quase, vambora, velho. Tá chegando um monte de tanque ali, velho. Agora tem que salvar a quase agora? Gostoso. Caraca, mais um Rocket Launcher. Já tem um já. Outro? Ah, porque eu vou ter que destruir os tanques, né? Fudeu, fudeu, fudeu. Bicho, fudeu. Como é que eu vou lutar contra tanque agora, véi? Droga, fodeu.
Vamos lá. Ai! You're surrounded. There's no escape. Tá. You and Quiet will have to take them out. Deixa eu ficar aqui atrás do. Vou usar um cover aqui, ó. Hã? Ah! Vai, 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 corre, Big Boss! Ai! Vai, corre, corre! Tá vindo outro! Cadê? Vai, vai, corre, corre! Ai! Nossa, véi! Droga, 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 droga! Eu tô vendo nada, véi! Droga, fudeu, tô vendo nada! Caraca, tomando tiro não sei da onde aqui, véi! Nada ali! Droga! Nossa, véi! Corre, Big Boss! Fudeu! Eu tô vendo nada, véi! Ah! Não tô vendo nada! Malandro, tô vendo nada, véi! Caraca, agora! Não tô vendo nada! Droga. E agora? Vai, droga. Acabou a bala, velho. Fudeu. Eu sei, meu filho, mas cadê a munição? Não tem munição. Ai! Droga, corre! Fudeu, Big Boss! Tem... Aonde? Ali, ali, ali! Já vi, já vi, já vi! Corre, Big Boss! Cadê o Supply Dorp? Ele não é aqui! Ah, vai cair aqui! Tá, entendi! Tá. Ai. Bosta. Droga, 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 droga. Mano, o outro não explode, velho. Foi. Tá. Droga, acabou a minha munição. Vou ter que atirar. De algum jeito aqui. Ai! Corre, Big Boss. Pera. Até chegar a munição aqui, eu vou ter que... Ai! Droga! Cadê a munição, velho? Ai! Droga! Mano! Eu tô sem munição, viado! Tá caralho essa porra aqui, foda-se.
aquele bagulho ali, 89 metros ali, vou lá. Eu tô fodido aqui, velho. Tô sem munição nenhuma. Tá? Essa porra aqui. Foi. Ai. Quase. Vamos lá. Acabou a munição. E agora? E agora? Boss, reinforcements are approaching. Get ready while you have the time. Give up ammo. Now is your chance to stock up. Give the order from your iDroid. Beleza, tá entregando. Peraí, deixa eu fazer um negócio aqui rapidinho. Ai, diabo! Droga! Tá, tô esperando chegar a porra do suprimento aqui, meu filho. Nossa, droga. Cadê os caras? Era? Tá, eu sei. Nossa, véi! Era? Atirei em mim mesmo! Corre, Big Boss! Ai. Calma! Tá, sei. Calma! Joga. Correr. Preciso de mais munição. Eu tenho mais munição. Joga. Ah, peguei munição. Nem vi. Ah, tá, agora é só maluco ali. Ah, não! Corre, nem tanque! Nem vi! Oh, corre, corre! Beleza, tá chegando mais suprimentos. Vai, caraca. Cadê essa porra? Tá, pera aí. Deixa eu pedir mais suprimento aqui rapidinho. Suprimento, cadê? Vou botar aqui, ó. Pera aí. Droga. Vai. Beleza?
Calma. Cadê? Tô nem vendo onde tá outro, velho. Ali, ali, já vi. Nossa, velho! Eu tomei na cara, malandro. Puta, vou ter que começar tudo de novo. Acredito. Caraca, moleque! O bagulho não para de vir. Boss, reinforcements are approaching. Get ready while you have the time. Give up ammo. Now's your chance to stock up. Give the order from your iDroid. Ah, pera aí, deixa eu pedir mais suplemento. Bosta. Não sei nada aqui, velho. Eu sei, meu filho, eu tô sem munição, viado. Eu sei, entrega a porra da munição, viado. Ah? Corre, Big Boss. Calma. Caraca! Cuidado! Ai, diabo ruim! Wait for the right moment to hit back. A cara me acertou ali, eu não sei, viu? Mas tudo bem. Corre! Droga! Droga, acabou a porra da munição, velho! Droga! Tem que esperar! Tem jeito! Eu sei, meu filho, eu tô sem munição, viado. Ah, cadê os tanques? Puta! Eu sei, meu filho. Tá foda. Eu tô tentando, mas já tá indo. Tá, beleza. Obrigado pelo apoio. Ah, não! Acredito, velho. Eu morri de novo. Ah, chapéu de galinha, caralho, rapaz. Vambora. Pô, fala que demora muito pra chegar o suprimento, velho. Eu não posso pedir um monte. Boss, reinforcements are approaching. Get ready while you have the time. If you have mines, boss, now's the time to plan them. Try to predict the enemy's route. Ah, tá. Tente prever a rota do inimigo, entendi. Essa é a dica que você me dá. Droga, e a porra do bagulho tá chegando ali, velho.
the enemy away from you. Boss, if you're gonna protect Quiet, you'll need to attract the enemy to you. The same machine. Hold up, boss. You need to secure the area first. Droga! Fugiu, beleza. Ah! Corre! Get to cover and watch the enemy. You see a chance, take it. Calma. Droga. The enemy's close. Wait for the right moment to hit back. Cadê? Eu tô aí, ó. Droga. Droga! Bom, agora eu tô ficando sem munição, pera aí. Deixa eu pedir mais. Cadê, cadê? Droga, errei. Droga, demora muito, velho, pra chegar esse suprimento. Vai, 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 meu filho. Calma, pai, deixa eu te salvar. Ah, que mentira, velho, o cara me acertou. Peraí, peraí. Cadê? Ah! Pera! Ali, ali, ali. Puta, agora tá chegando helicóptero, velho. Ai, mentira, cara. De novo. Pô, tomei só um tiro, velho. Merda. Caraca, velho, é muito tanque. O tanque. Ah, eu sei. Droga, só que demora muito esse suprimento de bomba. Tinha que ter umas bombas aqui jogadas. Posso pedir outro? Eu vou pedir outro aqui, velho. Foda-se. Droga. Vou esperar cair. Vou esperar cair e eu vou pedir outro, velho. Foda-se. Bom, vamos lá. Vou botar outro aqui, ó. Hold up, boss. You need to secure the area first. Droga! Tá sem munição! Vem aqui! Pera! Corre! Droga! Corre! Tô tentando, meu seu viado! Toma! Agora que eu vou pedir mais munição, calma! Pega aqui! Vai! Basta ser! Volta! Beleza, já foi. Tá.
Cadê? Nossa, lá no fundo, velho. Droga. Calma. Deixa primeiro eu... Mostra se. Ali, ali. Calma. Cadê ele? Ali, ali. É. Droga. Ai! Merda! Deixa eu correr pra pegar uma munição. Droga! Pera! Fazer o que, meu filho? Pera, fodeu, fodeu. Droga, errei. Vai, vai, diabo. Para. Deita. Deita, Big Boss. Caraca, velho. Calma. Toma. Espera. Calma. Cadê o tanque? Ali. Ah, não acredito, velho. Faltava um. Snake, talk to me. Snake. Porra, o cara nem acertou em mim, viado. Tá mentira da porra, velho. Ah, tem que fazer tudo de novo, velho. Não é possível, velho. Porra, sacanagem, hein, cara. Droga. Espera cair essa porra. Já vai, meu filho. Using yourself as a decoy to draw the enemy away from you. Boss, if you're gonna protect Quiet, you'll need to attract the enemy to you. Hold up, boss. You need to secure the area first. Era? Ai, filha da puta! Da onde que vem essa porra? Vai pra ver. Ali, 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 ali. Vai, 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 vai. Tira outro, Big Boss. Porra. Agora é demais, rapaz. Deixa ele vai explodir. Pera. Vou pegar mais bagulho aqui, peraí.
pedir mais um suprimento, pera aí. E toma. Pedir mais suprimento aqui. Cadê? Corre! Droga! Beleza, já sei. Deixa eu sair daqui. Mas eu me acertar aqui. Pera. Ali, ali. Pera. Beleza, já. Calma. Ah, mentira! Vocês viram onde pegou a bomba, velho? Boss. Porra! Boss. Que mentira, velho! O bagulho pegou lá na casa do caralho a porra da bomba, velho! Os reinforcements estão aproximando. Get ready while you have the time. Give up ammo. Now is your chance to stock up. Give the order from your iDroid. Droga! Filha da puta, velho! Tem um pistoleiro aqui, viado! Droga, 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 droga! Desce logo essa porra! Ai, filha da puta! Caralho, velho! É possível, viado. Boss, reinforcements are approaching. Get ready while you have the time. Give enough ammo. Now is your chance to stock up. Give the order from your iDroid. Fire. Filha da puta! Levanta, Big Boss! Enemy dead ahead. Don't let them get close. Fudeu, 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 fudeu. Hold up, boss. You need to secure the area first. Tô tentando, meu irmão. Deixa eu já pedir mais suprimento, pera. Quiet's using yourself as a decoy. To draw the enemy away from you. Boss, if you're gonna protect Quiet, you'll need to attract the enemy to you. Enemy to your left. Into cover and watch the enemy. Droga. Desperdicei uma munição. Take it. Vai, vai, corre, corre, corre. Pedi mais munição.
Era. Calma. Era. Corre. Demais munição, pera. Caraca, inimigo pra caraca, velho. O helicóptero tá chegando, velho. Nossa, tá. Tá, sei, sei. Pera. Tá difícil, hein, rapaziada? Não tá fácil, não. Ele morre por qualquer bosta, velho. Vem ter comprado a bandana da... da Big Boss. Se você tem mentes, boss, agora é o tempo de planejar. Try to predict the enemy's route. Diabo ruim! Enemy to your left. Pera. Into cover and watch the enemy. Pedir mais suprimento. Vou ficar aqui em cima, velho. Aqui tá. Tá transante aqui, hein. Droga, corre, Big Boss! Bagulho. Eu tô vendo a porra do tanque, véi. Esperar ele parar.
Primeiro tirar o helicóptero. Joga. Eu não tô vendo a porra do bagulho. Eu não tô vendo a porra do outro tanque, velho. Droga, quase que eu me fodo aqui, hein. Errei! Droga! Tô tentando, meu filho! Droga, errei! Toma! Agora preciso de mais munição. Vou ir pra trás aqui. Peraí. Aqui. Eu não sei onde tá o outro tanque, velho. Ah, achei. Mano, tem um tanque que tá Boss, camuflado ali, velho. Eu não consigo ver. Boss! Caraca, mano, olha o tanto tempo que eu tô aqui nessa porra dessa missão. Merda, viu? Now's your chance to stock up. Give the order from your iDroid. Eu vou tentar, meu filho. Tá difícil. Quiet's using yourself as a decoy to draw the enemy away from you. Boss, if you're gonna protect Quiet, you'll need to attract the enemy to you. Hold up, boss. You need to secure the area first. Pera. Droga, não acredito! Corre, Big Boss! Merda! Droga! Ah! Pedi suprimento pra ele. Get to cover and watch the enemy. You see a chance, take it. Corre, Big Boss! Bom, caiu, beleza. Já vou pedir outro aqui. Wait for the right moment to hit back. Ai, Thiago ainda vai recarregar, viado. Droga! Ah, já parou. Beleza. Deixa eu correr aqui. Deixa eu pedir mais. Ai, droga! Coloca ali. Corre, Big Boss. Corre. Pedi mais suprimentos. Tô tentando, meu amigo.
aceitaram aqui. Foda aquele cara lá embaixo, velho. Deixa eu pedir mais. Pera. Cara, não é possível. Bom, rapaziada, é o seguinte, eu vou finalizar por aqui porque o vídeo tá muito longo e eu vou fazer no próximo vídeo eu tentando fazer essa merda do caralho aqui que esse diabo ruim não morre, velho. Beleza? Então valeu. Obrigado, desculpa aí eu não ter matado ninguém. Não ter concluído a missão nesse vídeo. Valeu.